Boa noite, senhoras e senhores. Bem-vindos a Christie's e ao leilão de arte impressionista moderna desta noite. O lote 11 é um Picasso de 1922, Buzz de Femme à la Chemise. Um quadro de Picasso, tirado da parede de um museu alemão em 1937, agora reaparece em um leilão em Nova York. 4 milhões e 900 mil, 5 milhões de dólares, 5 milhões, 6 milhões, 6 milhões e 200 mil. Não, terminado. Vendendo agora, última chance. 6 milhões e 200 para o senhor por 6 milhões e 200. Obrigado. Da última vez que esse quadro esteve em leilão, foi vendido por apenas 1.800 dólares, como parte de uma campanha para livrar a Alemanha da arte desprezada pelos nazistas. Adolf Hitler eliminou a arte que odiava e roubou a arte que cobiçava. Os nazistas não foram só os assassinos em massa mais sistemáticos da história, foram também os maiores ladrões, roubaram tudo. A arte de todos os tipos era vulnerável ao plano de Hitler. Pintura, escultura, mobiliário, objetos religiosos. Sempre houve saques. Houve saques planejados por Napoleão, mas este foi realmente engenhoso. Além do saque, os nazistas lançaram uma guerra moderna que destruiu a arquitetura histórica europeia. Na luta para derrotar Hitler, os aliados tiveram de escolher entre salvar vidas ou causar ainda mais danos. Há uma discussão antiga. O que vale mais, uma obra de arte ou uma vida humana? Hoje, mesmo após mais de 60 anos, a arte perdida ainda é encontrada. Danos de batalha ainda são restaurados e obras de arte roubadas são objeto de disputas acirradas. Tudo isso é resultado de negócios inacabados da maior guerra da história. Europa saqueada. A influência nazista, parte 1. Este quadro em Viena é como a Mona Lisa. Este é o ícone deles. Esta é uma das mais importantes imagens da arte austríaca do século XX. O quadro foi roubado pelos nazistas durante a guerra. Hoje, o destino de O Retrato de Adele Bloch-Bauer, de Gustav Klimt, ainda está em jogo. A tela pode ser vista na Galeria Nacional da Áustria, em Viena. Mas é uma das várias obras cuja propriedade é contestada desde que os nazistas massacraram o mundo artístico. A maioria das pessoas chama este ícone vienense de O Retrato de Ouro. Poucos pensam nele como o retrato de uma judia vienense e de uma lembrança da comunidade judaica que floresceu aqui antes da Segunda Guerra Mundial. Quando os nazistas ocuparam a Áustria, roubaram o retrato de Klimt, deste prédio que era a casa de Ferdinand Bloch-Bauer, conhecido colecionador de arte judeu. Os nazistas tomaram a casa de Bloch-Bauer e vários representantes de museus se reuniram para escolher quadros, porcelanas e esculturas que queriam para suas coleções. Este é o documento que enviou o retrato de Adele Bloch-Bauer à galeria austríaca. No final do documento lê-se: "Eu assino com Heil Hitler." Há anos, a sobrinha de Adele Bloch-Bauer trava uma batalha legal contra o governo austríaco pela propriedade do retrato de sua tia e 5 outros quadros de Klimt que sua família possuía. Cresci vendo os quadros. Quando as pessoas perguntam se eu me lembro deles, digo sim. Todo domingo íamos lá para o almoço e os quadros de Klimt estavam na sala de Adele. Meu tio contratou Klimt para pintar o retrato de minha tia Adele. Adele e Ferdinand Bloch-Bauer eram grandes mecenas da arte vibrante de Viena antes da guerra. Artistas de todo o mundo iam à cidade para participar da Revolução Modernista. Enquanto Klimt trabalhava no retrato de Adele, 3 jovens artistas se inscreviam nas maiores academias de arte da Áustria. Egon Schiele e Oskar Kokoschka
tornaram-se pintores modernos importantes. O terceiro era um desconhecido de 18 anos, chamado Adolf Hitler. Sheila e Kokoschka foram aceitos, e Hitler não. Kokoschka sempre brincou dizendo: imagine se Hitler tivesse sido aceito e eu tivesse sido rejeitado. Eu teria governado o mundo de modo bem diferente. Ele não poderia ter causado o mesmo mal sendo um pintor ruim. Nos arquivos do porão do Centro de História Militar em Washington, D.C., estão guardadas várias pinturas nazistas, entre elas as primeiras aquarelas de Adolf Hitler. Era um pintor medíocre, não era péssimo, mas claramente sem talento. Mas julgava ter talento. Certamente via-se capaz de ser admitido na Academia de Belas Artes de Viena e se considerou rejeitado. Como vários jurados da academia eram judeus, suspeito que isso tenha alimentado seu antissemitismo. Via de regra, ele odiava o que ocorria na arte moderna como artista aspirante que era. Havia artistas judeus por perto, pelos céus. Não só isso, mas algumas daquelas figuras pareciam negros selvagens da África. Como pessoas como Nold e Kandinsky podem ser exibidas? Como pode haver tanta comoção sobre elas e não deixarem que eu brilhe como artista? Isso deve ter irritado Hitler. Em um discurso de 1937, Hitler gritou: de agora em diante, iremos liderar uma guerra implacável de purificação e de extermínio contra os últimos elementos que desalojaram nossa arte. Hitler começou a limpar os museus alemães, ordenando que limpassem de suas coleções 16 mil obras de mestres modernos, como Matisse, Van Gogh e Picasso. Hitler classificou tais trabalhos de degenerados. A arte moderna foi então ridicularizada e condenada em uma exposição de enorme sucesso, Arte Degenerada, que viajou pela Alemanha. O resto da coleção de arte moderna dos museus alemães foi leiloado a preços de liquidação para beneficiar o Reich. Milhares de obras de arte removidas foram simplesmente queimadas. A Alemanha destruía suas próprias bases como líder mundial da arte moderna. Hitler escolheu o primeiro edifício para a Alemanha nazista, a Casa da Arte Alemã, em Munique. Lá, ele expunha pinturas e esculturas contemporâneas que glorificavam o Terceiro Reich. Seria um museu para a nova arte fascista, supervisionado pelo próprio Hitler. Era mesmo muito incomum para um chefe de Estado envolver-se tanto em questões culturais. Mas tudo era parte de sua ideologia racista. Tudo deveria ser puro até o último detalhe na Alemanha. Hitler ia com os curadores escolher o que ficaria lá. Isso continuou ano após ano até o fim da guerra. Tudo estava à venda, mas a maior parte tinha de ser comprada pelo governo, pois ninguém realmente queria aquilo. Com a anexação da Áustria em 1938, saques organizados de propriedades judaicas começaram em grande escala. Até líderes de partidos alemães se surpreenderam pelo fervor antissemita de nazistas austríacos. Os austríacos agora falam em serem vítimas. Eles nunca foram vítimas. É claro, havia alguns contra isso, mas não no geral. Tudo mudou após 11 de março. Tornou-se uma vida diferente, uma cidade diferente. Quando os nazistas vieram, eles nos atiraram para fora do apartamento. E o homem da Gestapo tomou o apartamento para si mesmo.
Nós saímos de Viena. Na época, nem pensei no que deixávamos para trás. Só pensamos em salvar nossas vidas. O retrato de Adele, tia de Maria, pintado por Gustav Klimt, foi só uma de centenas de obras deixadas para trás quando a família Blockbauer fugiu da Áustria nazista. Após agentes de Hitler, Göring e outros oficiais nazistas escolherem o que queriam, o resto da coleção, incluindo os quadros de Klimt, foi dividido entre os museus estaduais de Viena. Alguns foram devolvidos à família após a guerra, mas as telas de Klimt ainda estão nas paredes da Galeria Nacional Austríaca. Há uma compreensão geral de que os quadros pertencem simplesmente à Áustria. E há razão para isso. Está escrito em um documento. Está no último testamento de Adele Blockbauer. A tia de Maria morreu em 1925 e deixou um testamento manuscrito. No testamento, ela pede que o marido dê os quadros à galeria austríaca após a morte dele. O que aconteceu, é claro, foi que tiraram as telas dele. Foram roubadas pelos nazistas antes que ele morresse. O marido de Adele fugiu para a Suíça em 1939 e morreu no exílio após a guerra. Ele nunca recuperou os Klimt. Após a guerra, os austríacos decidiram não devolver as telas baseados na declaração de que, segundo o testamento de Adele Blockbauer de 1923, eles tinham direito a elas. Está muito claro que ela sempre teve em mente que as pinturas iriam, no final, ficar na galeria austríaca. O lugar das telas é no museu. Devem ser vistas pelo público, mas não na Áustria, onde são mantidas lá sob uma mentira. O que me entristece é a total injustiça de não admitirem que elas não lhes pertencem. Hoje, a batalha pelo retrato de Adele Blockbauer é só uma de várias disputas ainda não resolvidas na esteira da máquina nazista de saque à arte. Linz, Áustria. A cidade natal, provinciana de Hitler, seria a sede do enorme Museu do Führer. Hitler planejava transformar Linz na capital cultural da Europa. Começando por esboços que desenhara na juventude, mandou seus arquitetos prepararem planos secretos para fazer da pequena cidade industrial uma grande cidade imperial. Na cidade de Linz, ele visualizara uma avenida com prédios diferentes, de lado a lado, dando o nome de Acrópole de Hitler. O projeto de Linz estava aliado ao legado de Hitler. Haveria uma casa de ópera, um teatro sinfônico, uma grande biblioteca, também haveria um mausoléu com seu túmulo. No centro do complexo de Linz, ficaria o maior museu, não só da Europa, mas de todo o mundo. Dúzias de galerias com milhares de obras de arte. A coleção era para o Estado. Hitler pensava que o Reich deveria ter uma grande coleção de arte pelo prestígio. E isso seria uma escala enorme. Ele estava preparado para comprar as obras de arte, é claro, mas não tinha remorso em roubá-las. O museu seria criado tanto por compras como por saques. Centenas de obras polonesas estavam na lista de desejos de Hitler, mas para os nazistas, a maior parte do patrimônio cultural eslávico da Polônia não valia sequer ser roubado. Os nazistas consideravam os eslavos sub-humanos, assim como os judeus. A cultura polonesa foi declarada degenerada e marcada para a destruição. Na capital, Varsóvia, até a arquitetura histórica foi visada. Particularmente, o Castelo Real de Varsóvia, lar de reis poloneses por 6 séculos, sede do parlamento e do Tesouro Cultural Nacional. Há espelhos enormes aqui. Pode-se ver o que se chama de friso. É um trabalho de estuque decorativo. Em 1939, Hitler ordenou que seus exércitos matassem sem dó ou piedade todos os homens, mulheres e crianças de descendência ou idioma polonês na invasão e extermínio da Polônia.
Fiquem certos de que tudo isto é uma reconstrução. As primeiras bombas caíram aqui, destruindo esta sala. Durante o ataque a Varsóvia, Hitler ordenou pessoalmente o bombardeio do Castelo Real. Ele soubera de um hino polonês que dizia: enquanto o Castelo de Varsóvia estiver de pé, a Polônia ainda não estará perdida. Danificado pelo bombardeio e destituído de arte e mobília por saqueadores nazistas, o castelo ainda se erguia quando os alemães tomaram Varsóvia. Mas conhecendo o apelo patriótico dos poloneses pelo castelo, os nazistas cavaram buracos em sua fundação e os encheram de explosivos para criar a ameaça permanente de total destruição. A segunda fase da destruição do castelo ocorreu após o levante de Varsóvia. O levante começou em 1º de agosto de 1944. Após anos de opressão, o povo de Varsóvia se ergueu para retomar a cidade dos nazistas. A luta mais violenta e mais longa foi aqui, na cidade antiga. Os alemães esmagaram o levante, matando mais de 200 mil poloneses. E os nazistas consumaram sua ameaça. A carga de dinamite colocada 4 anos antes foi detonada, destruindo totalmente o castelo de Varsóvia. Às vezes as pessoas perguntam por que o castelo foi reconstruído. Pela mesma razão que foi destruído. Os poloneses não conseguiam viver sem ele. Cracóvia, Polônia. Na Cracóvia, o centro da cidade antiga foi preservado. A cidade era o lar das obras de arte mais cobiçadas pelos nazistas. Aqui começaria realmente o saque sistemático. Este altar é de grande significado, principalmente para a Cracóvia. O altar impressiona pelo domínio do acabamento. Veja as figuras, o movimento das roupas, os rostos diferentes. Altar de Veitstoss, Igreja de Santa Maria. Veitstoss era bávaro e veio a Cracóvia no começo do século XV. Para este altar, ele usou seus vizinhos como modelos. Foi um choque para os cracovianos quando foi inaugurado. Eles viram os rostos normais de seus vizinhos como santos e apóstolos. Os nazistas acreditavam que todas as obras de arte alemãs deveriam voltar à Terra-mãe. Entre elas havia o altar de Veitstoss. Não importava ter sido encomendado para a igreja pelo rei da Polônia. O importante é que fora feito por um artista alemão e, portanto, não poderia estar nas mãos de uma raça estrangeira, que eram os eslavos.
Os poloneses desmontaram o altar de 13 metros e suas imagens em tamanho natural. Desmontado, foi escondido no interior. Mas semanas após a invasão, os nazistas encontraram as peças e as enviaram a Berlim. Foi uma grande perda para os cracovianos. Estavam tão acostumados à presença do altar aqui que não conseguiam rezar sem ele. Enquanto isso, os ladrões de arte nazistas estavam ocupados saqueando centenas de outras obras-primas polonesas. Foram compiladas em um catálogo elaborado somente para os olhos de Adolf Hitler. No topo da lista estavam Senhora com Arminho, de Leonardo da Vinci, Paisagem com o Bom Samaritano, de Rembrandt, e Retrato de um Jovem, de Rafael. As três telas inestimáveis estavam em um pequeno museu particular na Cracóvia, em posse de uma família nobre, os Czartoryskis. Logo antes da guerra, eles enfrentaram uma decisão difícil, como seria para qualquer um com uma coleção desse calibre. Poderiam escondê-las ali ou evacuá-las? Ambas as escolhas eram muito ruins. Os Czartoryskis decidiram esconder os quadros em sua propriedade rural, a 160 quilômetros da Cracóvia. Os objetos foram trazidos para cá, para esse sótão, que foi então emparedado e coberto de gesso. Infelizmente, as idas e vindas chamaram a atenção. Quando os alemães chegaram, quebraram a parede. É claro, sendo soldados, levaram os objetos de ouro. Deixaram os quadros largados no chão. O Leonardo até tinha uma marca de bota. Os três quadros iriam para o Museu de Hitler em Linz. Mas o novo governo nazista da Polônia os manteve em apartamentos particulares na Cracóvia. Após o fim da guerra, o Leonardo e o Rembrandt foram devolvidos pelos aliados ao Museu Czartoryski, na Cracóvia. O Rafael nunca foi achado. Se esse Rafael fosse vendido em leilão hoje, seria por 100 milhões de dólares, com certeza. Tem uma qualidade estranha de fascínio, por isso, suspeito que ainda esteja em algum lugar. O item mais importante em nosso banco de dados é o retrato de um jovem de Rafael. No Ministério da Cultura polonês, Mônica Kunk e seus colegas compilaram um banco de dados de obras roubadas durante a guerra que continuam desaparecidas. O programa contém 59 mil itens, estimado como sendo apenas um décimo da perda total da Polônia. Até recebermos informação confiável, só poderemos distribuir fotos do quadro e então esperar. Podemos esperar, talvez, por mais uma geração, até que a pessoa que tomou parte no roubo morra e seus filhos, seus herdeiros, não saibam de onde veio o quadro e decidam vendê-lo. Então, a tela talvez veja a luz do dia. Tudo o que podemos fazer é esperar. Talvez a coleção de arte mais celebrada já reunida sob o mesmo teto. O Museu do Louvre, em Paris, abrange 12 quilômetros e 800 metros de galerias e contém cerca de 400 mil obras de arte inestimáveis, o patrimônio cultural do povo da França. Quando a Alemanha conquistou a Polônia, os franceses temeram que Paris fosse o próximo alvo dos bombardeios da Luftwaffe. E no coração da cidade havia o Louvre. O pessoal do museu se reuniu em torno da vitória alada da Samotrácia, quando o diretor deu ordem para evacuar os grandes tesouros do Louvre para castelos fora de Paris. A equipe do museu estava preparada. Havia feito treinos de evacuação em 1938, tentando imaginar como funcionaria uma evacuação durante a guerra.
Horas após o plano de evacuação ser anunciado, o Louvre se tornou um enorme pátio de embalagem. Vários funcionários foram chamados ao front. Voluntários foram recrutados em toda a cidade para ajudar a embalar as peças, desde secretárias a balconistas e motoristas de caminhão. O grande desafio era mover a Vitória alada da Samotrácia, de 2000 anos, que agora deveria descer a longa escadaria a caminho da segurança. Eu posso imaginar como se sentiam ao mover essa obra. Tristeza, certamente, mas também o cuidado necessário para salvar uma das obras-primas do Louvre. A Vitória alada, que parece tão sólida, na verdade é feita de centenas de peças. Descê-la pela escada sobre a qual reinava foi um trabalho terrível. Ela poderia se estilhaçar em milhares de pedaços. Uma testemunha mais tarde lembrou: a estátua balançou sobre uma rampa de madeira inclinada. Estávamos aterrorizados. O silêncio era total, enquanto a Vitória seguia lentamente para a frente, com suas asas de pedra ligeiramente trêmulas. O curador da escultura sentou nos degraus de pedra, murmurando que não haveria voltar. Trinta e sete comboios de 8 caminhões cada partiram do Louvre, deixando o vasto museu praticamente vazio. Em maio de 1940, o exército alemão varreu a Bélgica, Luxemburgo e Holanda e entrou na França. Foi um choque para os franceses, que se prepararam para ataques aéreos, mas não para uma invasão em larga escala de seu país. Todas as obras foram transportadas em condições caóticas, junto a milhões de refugiados que estavam na estrada. Havia um caminhão cheio de obras do Louvre e, ao lado dele, outro do Tesouro francês, cheio de barras de ouro. Os ministros do governo correndo ao lado em limusines, era o caos total. O milagre foi que as coleções francesas sobreviveram quase intactas. A Mona Lisa tinha veículo próprio. Foi posta em uma ambulância especialmente lacrada para manter o nível de umidade constante. Um curador foi com ela na ambulância. E estava tão bem lacrada que, quando abriram a porta da ambulância, o curador estava inconsciente, mas a Mona Lisa estava intacta. A Mona Lisa e outras obras-primas do Louvre chegaram a castelos e abadias no sul da França. Foram movidas periodicamente durante a guerra para ficarem um passo adiante dos alemães. Os curadores moravam em castelos junto às obras de arte. Um casal trouxe sua filha adolescente. A Mona Lisa foi confiada a meus pais. Deve ter sido a única obra do Louvre a ter sala própria. Em outras palavras, estava em uma bonita caixa de madeira. Nós a abríamos e lá, em cetim vermelho, ela sorria. Seis semanas após o início da invasão, a França capitulou. A Alemanha agora controlava a maior parte do continente europeu. No dia seguinte à rendição da França, Hitler voou em segredo a Paris antes da alvorada, acompanhado por seu arquiteto Albert Speer. Seria sua primeira e única visita à cidade. O Führer chegou a Paris cedo, pela manhã. Durante a turnê pela cidade, visitou a Madeleine. O Arco do Triunfo.
a Torre Eiffel. À esquerda do Führer, o professor Speer. Hitler comentou com Speer: ver Paris era o sonho de minha vida. Não sei dizer o quanto estou feliz por realizar esse sonho hoje. Hitler disse a Speer que sempre considerou destruir Paris. Com isso, ordenou a seu arquiteto que retomasse o trabalho nos planos grandiosos para reconstruir Berlim. Quando estavam completos, disse: Paris será só uma sombra. Por que devemos destruí-la? Ao contrário do tratamento severo dado às cidades eslavas da Polônia, Hitler preservou Paris como um parque de diversões sofisticado para os oficiais alemães. Enquanto o alto comando nazista aproveitava os prazeres da cidade, eles não se esqueciam da coleção de arte francesa ainda escondida em castelos na região rural da França. As autoridades nazistas sabiam que as obras desejadas de sua lista estavam em castelos, mas evitaram tomar as obras de coleções do Estado. Os alemães não queriam antagonizar com os franceses ou incitar uma rebelião aberta. Eles não tinham recursos para controlar cada canto da França na época. Então a tomada da França foi mais gradual. Primeiro roubaram dos judeus. Mais tarde adquiriram as obras que queriam de coleções do Estado francês. Haviam várias coleções judaicas notáveis na França. Paris era a capital do mercado de arte. Tinha grandes dinastias de comércio artístico, que tinham vastas coleções. Um mês após a ocupação nazista, a Gestapo varreu as galerias dos 15 principais marchands judeus. A família Seligman estava entre os maiores marchands de Paris. Esta é uma foto do meu pai antes da guerra, quando começou o seu negócio. Nossa. Meu pai se especializou nos antigos mestres. Göring visitou a galeria em 1938, antes da guerra. Meu pai o expulsou da galeria porque sabia quem ele era e o que ele queria fazer. Então, como resultado, foi a primeira galeria saqueada durante a guerra. A quantidade de arte roubada de colecionadores judeus logo cresceu tanto que o Museu Jeu de Paume, no centro de Paris, foi requisitado para armazenamento. A operação foi supervisionada pela Força-Tarefa Antissemita, conhecida como ERR. Os nazistas se certificaram em manter a aparência de legitimidade. Segundo as novas leis de ocupação, os judeus que fugissem ou fossem deportados para campos de concentração perdiam sua cidadania. Os nazistas então declaravam sua propriedade sem dono e disponível ao saque. Nos arquivos do Museu Nacional da França, há um volume de notas manuscritas que traça a jornada de 16 mil quadros roubados de parisienses judeus durante a guerra. Compilada em grande segredo, relaciona cada obra que entrou no Jeu de Paume e o nome da família de quem foi roubada. É trabalho de Rose Valland, uma curadora dedicada, hoje considerada a heroína da França e certamente sua espiã mais improvável. Au début de la guerre, no começo da guerra, Rose Valland tinha 40 anos. Ela tinha um trabalho relativamente modesto no Museu Jeu de Paume. A ideia do diretor do Louvre era garantir que Rose ficasse naquele museu. Imagine Rose Valland, não muito alta, cabelo em coque, óculos pequenos. Realmente acima de qualquer suspeita. E mais, ninguém avisou a ERR, a Força-Tarefa Antissemita, que ela falava alemão. Ninguém suspeitava daquele ratinho rastejando pelo prédio, o tempo todo observando e escutando tudo o que acontecia lá.
Ninguém sabia que toda noite, quando ia para casa, com sua memória notável, ela mantinha um diário secreto de quais telas francesas, de propriedade pública ou privada, fora levada por quem e enviada para onde. Rose Vallin conseguiu ficar no Jeu de Paume, apesar do constante perigo de deportação ou execução. Em novembro de 1940, ela se preocupou com uma atividade incomum que varreu o museu. Rose Vallin notou que havia grande excitação e que os quadros não estavam sendo inventariados. De repente, foram pendurados nas paredes e parecia haver uma festa ou vernissagem de algum tipo. E realmente, Goering, em pessoa, viera ao Jeu de Paume para ver o que havia disponível para sua coleção e a de Hitler. Ele, é claro, era esperto bastante para saber que grandes obras, como O Astrônomo de Vermeer, que fora confiscada dos Rothschilds, deveriam ir para o Führer, para o Museu de Linz. Mas isso ainda abria a possibilidade de ele mesmo levar vários itens. Nos anos seguintes, Goering visitaria o Jeu de Paume 20 vezes, levando mais de 700 obras de arte para si. Hermann Göring passou muito tempo em Paris. Às vezes havia uma desconexão. Com a Batalha da Bretanha em andamento e Göring supervisionando a Luftwaffe em seu momento crítico, quando em intervalos em Paris, Göring visitava marchands, restaurantes, boates, bebia champanhe e comia ostras. Os itens que Göring saqueava em suas viagens turísticas a Paris, Holanda e Bélgica eram enviados de trem até a porta de seu suntuoso palácio de caça, Carenhall. Carenhall era a propriedade rural de Göring, construída fora de Berlim, e também o principal repositório de sua coleção de arte. Começou como um chalé de madeira. Era muito aconchegante, tinha uma grande lareira e muita pedra na construção. Gradualmente cresceu em tamanho. Ele o redecorou e o chalé tornou-se totalmente opulento e ostensivo. Foram feitas adições e havia galerias enormes. Vastos corredores com mármore, tapeçarias, tapetes, quadros e esculturas. Estamos falando de uma coleção que só em pinturas possuía talvez 1.700 itens. Em comparação, é mais que a coleção de quadros da Galeria Nacional Europeia de Arte. A historiadora Nancy Yates está tentando compilar o primeiro inventário completo da coleção de arte de Hermann Göring. Um de seus objetivos é localizar quadros saqueados por Göring que se perderam após a guerra, incluindo uma pequena pintura de François Boucher, roubada de André Seligman em Paris. Procurávamos esse Boucher e ficamos surpresos em achar uma imagem no site do Museu de Belas Artes de Utah que combinava com o Boucher perdido de Seligman. O Museu de Utah não tinha ideia de que era um quadro confiscado e não restituído. Fiquei sabendo que o quadro de Boucher foi encontrado quando uma senhora veio me ver. Ela disse que acharam um quadro nosso, que estava em um museu e que eles iriam cooperar. Um quadro roubado por nazistas e recuperado em Utah voltará para casa. A seguir, vocês conhecerão a história. O diretor executivo do museu diz que este é um dia importante. O registro de arte perdida deu evidência de que não tínhamos o direito à sua propriedade. Devido a isso, iniciamos a decisão de devolver o quadro aos herdeiros de direito de André Seligman. Bom dia. Sou filha de André Seligman. É um dia muito emocionante para mim. Estamos animados por receber o quadro do museu. Eles foram muito, só posso usar a palavra, adoráveis quanto a isso. Prontas? Um, dois, três. Meu pai gostaria que eu tivesse o quadro. E é uma pena ele não ter vivido para ver isto ocorrer. Eu fiquei um pouco triste quando comecei a pensar em devolver o quadro. Foi parte importante de nossas exposições permanentes.
mas também vi a grande responsabilidade moral. Não podemos reparar os milhões de vidas que foram tiradas, mas podemos fazer algo simples. Devolver algo roubado e conferir um pouco de humanidade a todos nós. Na Paris ocupada, trens carregados de arte roubada continuam a partir para a Alemanha. Mais de 22 mil itens seriam enviados ao Reich. Mas o roubo de arte era só o começo. Agora, a ERR começava um projeto novo e mais radical. A partir de março de 1942, a ERR decidiu passar a operação de mobiliário, a Mobile Action, que foi a total pilhagem de apartamentos deixados por judeus da Europa Ocidental. A União de Empresas de Mudanças de Paris foi obrigada a fornecer 150 caminhões e 1.200 operários por dia para ajudar a realizar a operação. Esse saque foi como nada jamais visto. Foi total e levou objetos de valor e também objetos que não tinham valor. A meta era material, mas também pretendia apagar um povo e sua memória. Veja, tudo mudou aqui. Estes são os moinhos de Paris. E lá estão os armazéns onde trabalhávamos. Jacques Altman, jovem parisiense judeu, estava prestes a ser deportado para um campo de concentração na Polônia quando foi transferido para um novo campo de trabalho escravo montado em uma estação de trem no centro de Paris. No campo, prisioneiros judeus eram forçados a separar, limpar, restaurar e embalar pertences judeus que eram enviados a famílias na Alemanha. Por isso os nazistas escolheram este local. As linhas de trem vão para o leste. Trouxeram caminhões pesados para o pátio e lá, prisioneiros como nós descarregavam os caminhões. Quadros eram separados. Havia especialistas em arte entre nós que os separavam. Às vezes eu via oficiais alemães virem escolher o que quisessem. Eram conhecedores. Escolhiam quadros de valor que eram então expostos. Foi um tempo muito difícil. Perdi toda a minha família. Meus pais, todos os meus irmãos. Éramos uma família de 5 meninos. Um dia, reconheci as coisas de minha família. Eu vi fotos, nossos móveis. Fiquei em choque. Havia malas também. Peguei uma e a enchi de fotos. Peguei uma de minha mãe quando jovem, de meu pai quando jovem. Até peguei uma de seu casamento em Praga. Mas não as tenho mais. Quando fui deportado para Birkenau, tivemos de deixar tudo para trás. Tudo foi destruído. Perdi todas as minhas lembranças de família. Trem após trem seguia para leste. Vários levando judeus para campos de concentração. Outros se seguiam, carregados com seus bens e obras de arte. Los Angeles, 2006. 60 anos após a guerra, uma junta de juízes austríacos entregou a Maria Altman e sua família as 5 pinturas de Gustav Klimt, incluindo o retrato de sua tia.
A Influência Nazista, parte 2. No verão de 1941, Hitler tinha a Europa Ocidental sob firme controle. Agora, ele olhava para o leste para expandir ainda mais o Império Nazista. Em um ataque surpresa à União Soviética, Hitler desviou milhões de soldados de suas tropas para um novo fronte de 3.200 quilômetros. A União Soviética era um alvo, assim como a Polônia. Era primariamente uma nação eslava. Na verdade, estava sujeita a um tratamento ainda mais duro, pois era comunista. Hitler ordenou que seus generais travassem uma guerra de aniquilação. Foi uma campanha terrestre de fogo que atingiu o coração da arte e da cultura soviética. Quando a notícia da invasão chegou ao Museu Hermitage, oficiais soviéticos tiraram os visitantes das galerias lotadas e começaram a evacuar freneticamente a imensa coleção. Não estamos acostumados a guerras, mas sabemos como nos comportar. O Hermitage foi evacuado durante a Primeira Guerra Mundial. A propósito, também foi evacuado durante a guerra com a França no século XIX. Então, quando os alemães invadiram na Segunda Grande Guerra, o Hermitage estava preparado para a evacuação. Comparado ao Louvre, em Paris, o Hermitage tinha 4 vezes mais objetos a serem retirados. As vastas coleções dos czares russos incluíam tudo, de quadros e móveis a porcelanas e antiguidades. A retirada começou atrasada, mas as noites claras do verão de Leningrado ajudaram os soviéticos a ganhar tempo, pois o trabalho podia atravessar a noite. Um mês após a invasão, os trens soviéticos haviam carregado mais de 1 milhão dos tesouros mais valiosos. Mas metade das coleções ainda permanecia em perigo quando forças nazistas cercaram Leningrado semanas depois. O inimigo estava agora a apenas 13 quilômetros do museu. Era o começo do cerco de 900 dias à cidade. Nos primeiros 2 meses do cerco, os nazistas detonaram mais de 12 mil granadas e soltaram mais de 60 mil bombas sobre Leningrado. Em outubro, Hitler ordenou que seus generais varressem a cidade da face da terra. A equipe do Hermitage e a comunidade artística da cidade abrigaram-se na rede de porões sob o museu. Durante o primeiro inverno do cerco, 2 mil pessoas habitaram este congelado mundo subterrâneo. Por toda a cidade, as reservas de combustível estavam acabando, e isso bem quando os dias se tornavam mais curtos e frios. A fome se instalou. Durante novembro e dezembro de 1941, 70 mil pessoas morreram. Durante o inverno glacial, nevascas entravam por milhares de janelas quebradas por bombas. Por 3 meses, os famintos funcionários do museu usaram pés de cabra para limpar 80 toneladas de gelo e vidro quebrado que se congelara nas paredes, tetos e pisos das galerias decoradas. Quando a neve derreteu na primavera, um esquadrão funerário veio ao Hermitage. De um necrotério improvisado no porão, removeram 46 cadáveres que ficaram congelados no inverno. Os mortos foram levados a um terreno na periferia da cidade que se tornaria, nos 2 anos seguintes, uma vala comum para 500.000 de russos vítimas do cerco. Da França à União Soviética, toda a Europa estava sob ataque. Notícias alarmantes sobre roubo e destruição por parte dos nazistas chegavam a profissionais de arte de um novo museu, longe do Hermitage. Galeria Nacional de Arte, concluída pelo presidente Roosevelt.
is to assert the purpose of the people of America, that the freedom of the human spirit, which has produced the world's great art, shall not be utterly destroyed. Da Galeria Nacional de Arte, em Washington, um grupo de oficiais de museus e acadêmicos conhecidos como a Comissão Roberts alertou o presidente Roosevelt sobre o grave problema enfrentado pelos exércitos aliados, que era como salvar a Europa sem destruir ainda mais seus edifícios históricos e tesouros culturais. A maior preocupação eram prédios e monumentos, pois era a Primeira Guerra em que o bombardeio era o maior problema. Todos viram o que acontecera na Inglaterra durante a Blitz e sabiam que, quando os exércitos invadissem, essa seria uma questão importante. A primeira invasão veio no verão de 1943, quando os Estados Unidos e seus aliados ocidentais lançaram um ataque maciço contra as forças de ocupação germânicas no sul da Itália. Tivemos muita dificuldade. Os alemães ofereceram grande resistência. No processo, nós quase destruímos a Itália. Várias vilas e cidades foram dizimadas. Na Itália e mais tarde em toda a Europa Ocidental, soldados endurecidos pela batalha só aumentaram o problema da destruição. Oficiais locais se queixavam de soldados aliados roubando livros, coleções de moedas e até macacos empalhados de um museu de história natural. O general Eisenhower se preocupava que essa conduta trouxesse má publicidade e, pior, viu que seu exército ameaçava prejudicar a herança artística da Itália. 6 meses após a invasão, ele ordenou a todos os comandantes que respeitassem os monumentos conforme a guerra permitisse. Apenas 2 semanas depois, a ordem de Eisenhower foi posta sob severo teste. A 80 quilômetros ao sul de Roma, o avanço aliado foi bloqueado por uma montanha fortemente defendida. No topo da montanha estratégica ficava o mosteiro histórico de Monte Cassino. Eu não me preocupava com o mosteiro, e sim com as pessoas tentando me matar. Por todo o caminho, até o cume do monte, havia alemães entrincheirados em vários níveis, atirando em nós. A batalha para controlar as montanhas em torno de Cassino tornou-se um impasse sangrento. Comandantes aliados, que por semanas evitaram atacar diretamente o mosteiro, discutiam sobre seu destino. Nos Estados Unidos e na Inglaterra, os pais protestavam. Não queriam que seus filhos morressem para salvar uma construção. Havia 1.500 ou 1.600 pessoas no mosteiro. Fomos para lá porque sabíamos que ele não seria bombardeado. Era um monumento histórico, não só nosso, mas de todo o mundo. Desde 529, o mosteiro era o lar da Ordem dos Monges Beneditinos. Durante seus 1.400 anos, fora destruído por terremotos e invasores. A cada vez, o enorme complexo fora reconstruído. Mas então, os comandantes aliados, esperando expulsar os alemães da montanha de uma vez por todas, decidiram bombardeá-lo. Em alguns momentos, eu nem conseguia respirar. Os gritos de dor e de desespero. Crianças chorando. Mamãe, mamãe, mamãe. Continuou por algumas horas. Cada grupo de avião passava e bombardeava, passava e bombardeava, passava e bombardeava. Não se via mais o céu, estava coberto de aviões. Foi o maior número de bombardeiros que os aliados enviaram a um único prédio. Mas nem um único soldado inimigo foi morto. Os alemães estavam em volta do mosteiro, não nele. Após o bombardeio, transformaram as ruínas em fortaleza defensiva.
No fim, mais de 15 mil soldados e civis morreriam antes que os aliados finalmente rompessem as linhas alemãs 3 meses depois. A abadia de Monte Cassino, após ser destruída pelos gangsters aéreos anglo-americanos. Após o bombardeio, os profanadores da cultura europeia dispararam artilharia pesada sobre as ruínas da abadia beneditina. Isso é o que resta. Daí em diante, cada erro de bombardeio aliado era anunciado em noticiários e panfletos com títulos A Guerra contra a Arte. O governo fascista italiano até lançou um conjunto de selos celebrando Monte Cassino e outros monumentos históricos destruídos por bombardeios aliados. É claro que a propaganda alemã e italiana tinha certa razão. Obras foram danificadas em Milão. A última ceia quase foi perdida, pois uma bomba caiu no prédio onde estava. Algumas bombas caíram em Roma e em San Lorenzo, uma das igrejas mais famosas da Itália. Apesar de bombas aliadas perdidas caírem na periferia de Roma, o campo de batalha ultrapassou a cidade quando o exército alemão se retirou para o norte. O povo e os monumentos antigos de Roma foram poupados. Mas, após Roma, talvez nenhuma outra cidade causasse mais preocupação que Florença, cujos museus abrigavam as maiores obras de arte da Renascença italiana. Aqui, como na França, oficiais culturais logo levaram obras de arte transportáveis para a segurança presumida de vilas no campo e castelos. Mas a preciosa cidade em si, com pontes, palácios renascentistas, igrejas e esculturas públicas, ainda permanecia vulnerável enquanto a guerra subia pela bota da Itália. Todos pensavam que uma cidade como Florença, considerada uma joia de arte e beleza, seria, digamos, uma cidade aberta, que não seria tocada pela guerra. Mas as autoridades da cidade temiam o pior. Sem ter certeza de que os nazistas abririam mão de Florença sem lutar, mobilizaram operários para construir estruturas em volta das obras de arte públicas mais importantes da cidade. A cerâmica de Della Robbia, que adorna o primeiro orfanato da Europa, foi protegida em galpões de madeira. Os túmulos de mármore da Capela dos Médici foram protegidos com sacos de areia. Os 6 escravos de mármore de Michelangelo e seu Davi de 4,20 metros foram emparedados por enormes cápsulas de tijolos. Quando os aliados começaram a bombardear a Itália, Florença foi um problema difícil, pois tinha vários monumentos extraordinários, além de ser um importante centro ferroviário. Apreensivo, o comando aliado decidiu interromper as linhas alemãs de suprimentos, enviando o melhor esquadrão aéreo para bombardear o pátio ferroviário florentino. Os conselheiros de arte, então, da Comissão Roberts, começavam a fornecer fotografias aéreas especiais que destacavam para pilotos e tripulação os monumentos importantes que não deveriam atingir. A este pequeno grupo de jovens aviadores foi confiado o destino da Florença histórica. Quando a formação sobrevoou a cidade, a grande cúpula da catedral passou sob sua mira. A tripulação segurou o fôlego quando toda sua carga explosiva caiu sobre uma faixa estreita de ferrovia. Poupando todos os monumentos florentinos. Foi uma das mais precisas missões de guerra. A maioria de nós, da população, ficou encantada quando as bombas caíram. O que mais queríamos era sermos libertados do fascismo. Ninguém, nem mesmo a mais pesada propaganda, pôde pintar o exército americano como destruidor de obras de arte. Nunca.
A esta altura, a Comissão Roberts persuadira o exército a levar especialistas em arte para servir perto das frentes de batalha, onde poderiam salvar e proteger monumentos e obras. Recrutados nas tropas da Força-Tarefa de Monumentos, Belas Artes e Arquivos, havia jovens artistas, historiadores e curadores que, mais tarde, seriam os líderes do mundo artístico pós-guerra. Homens como James Rorimer, que dirigia o Museu Metropolitano de Arte, e Lincoln Kirstein, que fundaria e dirigiria o Balé de Nova York. Os soldados os chamavam de Concertadores de Vênus. Mais tarde foram conhecidos como os Homens dos Monumentos. Não havia uma unidade de homens dos monumentos. Eram oficiais individuais postos em exércitos separados. Nunca havia pessoas suficientes na área para fazer o que queriam. Houve menos de 200 durante toda a guerra. Em alguns momentos, havia só 12 nas frentes de batalha. A sensação que eu tinha por fazer algo para salvar a cultura ocidental era inebriante. Finalmente, podíamos fazer algo positivo. Fomos encarregados de muito mais do que poderíamos abarcar na mente. Não tínhamos caminhões, jipes, só os sapatos. E não tínhamos nenhum tipo de apoio das autoridades. E lá estavam os homens dos monumentos falando sobre a segurança dessas estruturas importantes para alguns combatentes que tinham visto seus amigos serem mortos. Por que iriam se preocupar com isso? No verão de 1944, a maré da guerra mudara. As forças alemãs recuavam em toda a Europa. Pelo caminho, praticavam atos de destruição vingativa. Às 10 da noite de 3 de agosto, dois dias antes de o exército alemão se retirar de Florença, uma série de grandes explosões abalou o centro da cidade. O New York Times mais tarde relataria: não é mais a Florença que o mundo conheceu. Sob ordens de Hitler, o exército alemão explodira as pontes centrais da cidade. Foi preciso 3 tentativas para derrubar a ponte Santa Trinità, com arcos desenhados por Michelangelo. A ponte Vecchio foi poupada, mas milhares de metros da antiga Florença foram demolidos dos dois lados. Nunca imaginei que explodiriam as pontes. Até ver a bela Santa Trinità destroçada em tantos pedaços. Chorei de dor. Era uma dor real. Não foram só as pontes. Nas duas ruas principais que vão da Ponte Vecchio até a cidade, havia torres medievais enormes e bonitas que caíram. Quase metade da melhor arte de Florença também se fora. Com total desconsideração por seus ex-aliados italianos, o exército alemão desviou um comboio de caminhões do front para levar Michelangelos, Botticellis, Rafaéis e qualquer outra obra-prima que pudessem. Os alemães embalaram as obras muito mal. Foram levadas durante a batalha em caminhões abertos, muitas vezes na chuva, só cobertas com palha. É um milagre que tenham sobrevivido. Agora, os soviéticos haviam impedido a invasão de seu país e começavam a reaver território dos alemães. Na esteira da retirada nazista, o Exército Vermelho não achou nada de valor restante nos museus das cidades recapturadas. Nos subúrbios de Leningrado, os valiosos palácios dos czares russos haviam sido saqueados e destruídos. Do Palácio de Catarina, os nazistas roubaram tudo de valor, incluindo os painéis da lendária Sala de Âmbar. Até as grandes fontes folheadas a ouro do Palácio de Pedro o Grande foram desmontadas e transportadas para a Alemanha, junto a quase 5 mil peças de mobiliário antigo e 35 mil obras de arte. Entre 20 e 30 milhões de soldados e civis soviéticos morreram na guerra. Milhares de cidades e vilas foram totalmente destruídas.
Quando o Exército Vermelho empurrou os invasores de volta à Alemanha, líderes soviéticos uniram suas forças em um clamor por vingança. Quando o Exército Vermelho abriu caminho para o Ocidente e invadiu a Alemanha, aprendeu tudo o que pôde, de infraestrutura industrial a assentos sanitários, mas também aprendeu milhões de objetos culturais. Stalin pôs especialistas em arte nas chamadas brigadas de troféus, para rastrear a arte russa roubada por nazistas. Mas logo estavam levando trens cheios de arte alemã e enviando-os de volta à União Soviética. Enquanto as brigadas de troféus soviéticas removiam obras de arte da Alemanha Oriental, os oficiais de monumentos aliados estavam se aproximando da Alemanha pelo Ocidente. Quando os homens dos monumentos chegaram à Alemanha, sua missão mudou totalmente. Eles pouco poderiam fazer pelos edifícios alemães, pois basicamente estavam todos destruídos. Durante meses, bombardeiros aliados haviam atacado os centros industriais e urbanos da Alemanha. Só a Força Aérea Britânica lançou 1 milhão de toneladas em bombas sobre território inimigo. Andar pelas cidades em ruínas era muito doloroso. Não importa o quanto o governo deles fosse culpado. Só de pensar que tínhamos destruído aquelas cidades com nossos aviões. Mas na seção de monumentos e belas artes, nós tentávamos restaurar algo que valesse a pena salvar. Eles mudaram seu trabalho para a proteção de obras de arte móveis que acharam em inúmeros esconderijos por todo o país. A 160 quilômetros da fronteira alemã, guardada entre refugiados vivendo na miséria, os oficiais de monumentos acharam a primeira das coleções alemãs de museus escondidas. Mais para o Oriente, oficiais britânicos acharam um esconderijo já pilhado por ladrões comuns. Em uma mina de sal, no centro do país, os generais Eisenhower, Patton e Bradley foram chamados para ver o maior achado de todos. Guardadas junto a inteiras reservas de ouro do Terceiro Reich, estavam 400 toneladas de arte dos grandes museus de Berlim. Diariamente, homens salvavam milhares de obras de arte vulneráveis que as autoridades de museus alemães haviam removido por proteção. Mas a maior descoberta das pilhagens nazistas estava por vir. Aliados capturam Saque e criminosos alemães. O castelo Neuschwanstein abrigava grande parte dos tesouros de arte roubados pelos nazistas. Não contentes em roubar das pessoas a liberdade e a vida, os nazistas tentaram levar seus símbolos de cultura. Aqui, longe das cidades arruinadas, os aliados finalmente alcançaram o primeiro de 3 impressionantes esconderijos de arte roubada. Acharam o castelo de Neuschwanstein, cheio de propriedade tirada dos Rothschilds e outros judeus eminentes de Paris. Era só uma sala após a outra, de quadros, objetos domésticos, porcelana, prataria. O número de objetos levados das vítimas na França foi medido em milhares. Eram as coisas da ERR de que Rose Valland havia avisado as pessoas. Ela tinha até, em alguns casos, recibos da empresa de transporte local que as enviou. Levamos 1 ano para esvaziar o castelo. A carga de 49 vagões de trem, tudo embalado compactamente, é muito. Meu conhecimento do Holocausto começou em Neuschwanstein. Da tomada de vidas, soube muito mais tarde. Neuschwanstein, quando olho para trás, foi o começo da abertura de uma parte da história que não deveria ser esquecida. Não longe de Neuschwanstein, tropas americanas recuperaram a coleção de arte de Hermann Göring, que ele retirara de Berlim para seu refúgio na montanha. Oficiais de monumentos descobriram o trem que levara o último carregamento, abandonado em um desvio ferroviário. Mas outros haviam chegado lá primeiro.
A notícia se espalhou entre os camponeses de que o trem de Göring estava lá e tinha bebidas. As pessoas vieram correndo e entraram no trem pegando tudo o que podiam. Os primeiros conseguiram a bebida e os que se seguiram tiveram de se satisfazer com o que pudessem levar como quadros do século XV. O que sobrou após o saque da enorme coleção de Göring era um pesadelo logístico. Centenas de pinturas e esculturas estavam espalhadas em pelo menos 6 estruturas diferentes. Hordas de imprensa chegaram ao local. O curador de Göring, Hofer, aproveitava ao máximo. A revista Life estava lá tirando sua foto e ele dizia: "Oh, é uma coleção maravilhosa que reunimos, totalmente legalizada." Quando Hermann Göring foi preso, havia juntado mais de 2.000 quadros, esculturas, tapeçarias, tapetes e outras obras de arte. Sua coleção crescera mais de 10 vezes desde o início da guerra. Agora, a maior parte dela estava nas mãos da 101ª Divisão Aérea. No fim de abril de 1945, o Exército Vermelho Soviético abria caminho pelas ruas de Berlim. Nas semanas finais do Terceiro Reich, lacrado em um abrigo subterrâneo, Hitler passava cada dia obcecado por seu modelo arquitetônico do projeto de Linz. Ele convidava com frequência seus poucos generais restantes para verem o modelo e ouvir seus planos para a cidade. Antes de cometer suicídio, em 30 de abril, Hitler ditou seu testamento, expressando o desejo de que um museu do Führer ainda fosse construído para exibir sua coleção de arte após sua morte. No dia em que os aliados declararam vitória na Europa, o Terceiro Exército Americano alcançara uma pequena cidade nos Alpes da Áustria. Lá, oculto em uma antiga mina de sal, o esconderijo de arte de Hitler esperava em vão sua entrega final, em Linz. Minha viagem naquela mina me lembrou Alice seguindo o coelho pela toca até o País das Maravilhas. Quando finalmente chegamos ao fim da jornada, eu me vi olhando para a vastidão. A vastidão de uma caverna. Com obras de arte da altura de 2 ou 3 andares. Estava o mais frio possível. E lá estava um soldado de joelhos, olhando para... Segure o fôlego. O Walter Gantt, da Bélgica. Ele é considerado o bisavô de toda a pintura flamenca. Era uma montanha cheia de arte. Entre as obras recuperadas e inventariadas pelos homens dos monumentos, estava o Astrônomo de Vermeer, da coleção Rothschild de Paris. Quadros roubados da Itália pela divisão Hermann Göring e a arte levada dos judeus de Viena e outras cidades da Europa. A mina havia sido equipada com escritórios forrados de madeira, estúdios de restauração e estantes sem fim, cheias de arte em sala após sala. 6.500 quadros, mais de 3.000 desenhos e gravuras, 100 esculturas e inúmeras tapeçarias, móveis e livros. Toda essa beleza acumulada fora roubada pelos ladrões mais assassinos que já existiram na face da Terra. Como eles puderam impedir a apreciação da grande arte e exterminar milhões de pessoas ali perto, em campos de concentração, eu não entendia na época e não entendo hoje. Finalmente, a guerra acabara. Após 6 longos anos e cerca de 50 milhões de mortes, de algum modo, em cidades por toda a Europa, os sobreviventes acharam energia para celebrar.
Na Itália, o oficial de monumentos, Dini Keller, deu ao povo de Florença ainda mais para celebrar. No alto dos Alpes italianos, Keller achara os tesouros de arte roubados da cidade. Keller acompanhou o trem que trouxe os Rafaéis, Botticellis e Michelangelos de volta à Florença. O documento de embarque avaliou a carga em 500 milhões de dólares e listou o conteúdo apenas como tesouros de arte. Mas na Alemanha pós-guerra, os homens dos monumentos ainda eram responsáveis pelo legado de séculos de civilização oriental. Sua primeira tarefa foi reunir tudo em centros de coleta. Quando cheguei a Munique, a parte principal da cidade já tinha perdido o telhado. E havia prédios destruídos por toda a parte. Mas, por incrível que pareça, o lugar que deveria ter sido bombardeado ainda estava lá, o quartel-general nazista. Ele foi transformado em centro de coleta. Eu tinha de prepará-lo para receber obras de arte em 14 dias. A ideia de que o altar de Ghent e a Madonna de Bruges de Michelangelo viriam deixaram uma forte impressão. Eu tinha de estar pronto para recebê-los. Ao norte de Munique, na cidade de Wiesbaden, os homens dos monumentos montaram outro centro de coleta bem a tempo de receber seu primeiro grande carregamento. 56 caminhões vieram num período de 4 dias, todos protegidos por metralhadoras e veículos armados. Cada objeto devia ser inspecionado, catalogado, fotografado e, em muitos casos, restaurado. Chegavam a Munique e Wiesbaden as coleções de Adolf Hitler, de Hermann Göring, dos museus nacionais da Alemanha e da Áustria. Arte pilhada de toda a Europa. Os dois centros de coleta, talvez naquela época, com tudo que continham, podem ter sido os maiores museus do mundo. Havia 27 Rembrandts na coleção, várias pinturas de Rubens, Botticelli, Masaccio e toda a lista. A Leda de Correggio era uma beleza. Na parede da frente daquele escritório havia um maravilhoso Degas que se tornou o meu favorito. Só o escritório valeu o preço de entrar na Segunda Guerra Mundial. Havia tanto a fazer que não tínhamos tempo de nos regozijar. A responsabilidade de ter esses itens conosco realmente dava muito o que pensar. Fiquei um pouco trêmulo às vezes, mas tínhamos de fazê-lo. Não havia outro jeito. Não havia o que fazer senão o nosso trabalho. O exército queria deixar o ramo das artes assim que possível e ordenou que os centros de coleta passassem a responsabilidade pelas toneladas de obras para as autoridades do governo dos países de que foram roubadas. Carregamentos inteiros foram feitos de Neuschwanstein para a França. Quadros pilhados da Itália voltaram para casa. A senhora com arminho de Leonardo da Vinci voltou para Cracóvia com o altar de Weitstoss e 27 vagões de trem cheios de outros tesouros poloneses. Foi como passar um filme ao contrário. Todos os carregamentos que tinham ido para a Alemanha, as minas e tudo mais, começaram a voltar. Mas nos centros de coleta ainda restavam mais objetos, dos quais havia poucos requerentes vivos. Menorás decorados, taças sacramentais de prata, coroas de Torá e outros objetos preciosos roubados de comunidades judaicas dizimadas. Tínhamos uma sala cheia de torás, uma em cima da outra, como uma montanha. A essa altura, o reconhecimento de tudo o que houve nos campos apareceu. Nós sabíamos. Não se podia passar por aquela sala sem tremer, pensando em todas as pessoas que morreram na rota percorrida por aquelas torás até chegar a nós. Finalmente, as torás e objetos de arte religiosa foram confiados a museus e bibliotecas judaicas em todo o mundo. Quando os centros de coleta foram fechados, em 1951, os homens dos monumentos haviam processado milhões de itens e devolvido muito do que restava da herança artística da Europa.
Mas apesar dessa realização, hoje, mais de meio século depois, ainda há negócios inacabados após o caos cultural da Segunda Grande Guerra. Perto de Nuremberg, na Alemanha, o historiador Ralph Rosmeisel trabalha para honrar e restaurar o que sobreviveu da cultura judaica esquecida que antes florescia na área. Meu trabalho consiste em achar e devolver o que foi roubado. Em sinagogas abandonadas, como esta, em Kronheim, Rosmeisel procura evidências da vida judaica que já houve aqui. Estamos no sótão de 1816. Aqui estão textos hebraicos usados e guardados no sótão. E, é claro, esquecidos durante a era nazista. Se como cristão você pode devolver algo, acho que é uma coisa boa. Rosmeisel adquiriu recentemente uma coleção de coroas de Torá de prata que passaram secretamente por várias mãos desde a guerra. Estes são rimonim, decorações do pergaminho da Torá. São pequenas coroas que vão em cima, com sinos dentro. Rosmeisel tenta localizar sobreviventes das famílias dos donos originais. Há uma diferença entre olhar para objetos religiosos roubados como arte e devolver os objetos ao uso religioso. Ouço o som dos rimonim judeus e isso me faz tremer. No primeiro telefonema para a bisneta da pessoa que o doou, quando segurei este objeto religioso perto do telefone e o fiz soar, fez com que ela tremesse a 10 mil quilômetros de distância. Enquanto Rosmeisel trabalha para devolver objetos roubados de judeus na Alemanha, na ex-União Soviética, uma diferente ferida cultural ainda está infeccionada. Em 1995, o Museu Hermitage revelou pela primeira vez que 74 quadros importantes levados da Alemanha pelas brigadas de troféus do Exército Vermelho estavam em sua posse. Foi a última de uma série de revelações da Rússia que chocaram o mundo artístico. Enquanto houve grande empolgação com as revelações sobre a arte troféu, também houve um elemento de acusação contra os russos e o que fizeram com esses objetos culturais. Começando em 1949, autoridades soviéticas devolveram mais de 1,5 milhão de obras de arte, na maioria a países do Bloco Oriental, como a Polônia e a Alemanha Oriental. Mas as devoluções pararam no início dos anos 60. Com a queda da União Soviética em 1991, vieram os primeiros relatos de armazéns secretos, onde milhares de obras-troféus estavam ocultas do público. Críticos na Alemanha e em toda parte pediram a devolução das obras. Manter a arte como troféu é popular na Rússia. O povo realmente apoia a retenção dessa arte, mas não há base na lei internacional para isso. Radicais russos criaram uma lei desafiadora, declarando que as obras eram propriedade russa para sempre. Mas um debate acirrado continua até hoje. Não esqueça que a Alemanha ajudou a começar duas guerras mundiais. O país foi um instigador. Só Leningrado perdeu 1 milhão de cidadãos durante o cerco. Após isso, dizer que devemos devolver qualquer coisa, na minha opinião, é imoral. Isso sempre foi um trunfo político para nacionalistas extremos. Minha posição é simples. Temos de achar uma solução civilizada. Lembrem-se que ainda temos de viver juntos na Europa por muito tempo.
Saber que um quadro alemão está na parede do Museu Pushkin não pode curar a dor de meu pai voltar de Stalingrado sem os dedos. É o fim da história. Temos de achar um modo razoável de sair disto. Na Rússia, não há uma família que não tenha perdido alguém na Segunda Guerra. Essa geração ainda está conosco. Deixem-na em paz. Deixem passar duas ou três gerações e depois cuidem disso. Agora é impossível resolver esse problema sem lágrimas de sangue. Após pesquisa intensa, achei descendentes nos subúrbios de Nova York. Numa pequena cerimônia, irei devolver esses objetos religiosos à família Weinscheck. Quando você ouve os objetos soarem de novo, não sou judeu, mas tenho lágrimas nos olhos como eles. E é uma coisa bonita. Não tem a ver com pesquisa, história da arte ou conteúdo em prata. É que a vida é criada de novo a partir disso. Isso ressoa nos corações das pessoas. A arte pertence à humanidade. Sem isto, somos animais. Só lutamos, vivemos, comemos. A arte é o que nos torna humanos. Como refugiados de batalha, a maior parte da arte europeia achou o caminho para casa após a guerra. E como todo soldado ou civil que sobreviveu ou morreu, cada obra de arte tem uma história a contar. Nunca antes a arte foi transportada, oculta e saqueada em tão vasta escala. Milhares de obras ainda estão desaparecidas. Várias, vítimas inocentes da guerra, nunca mais serão vistas. As outras deverão reaparecer nos anos vindouros. Versão Marshmallow São Paulo.